acusado de matar um morador de rua em Camboriú foi detido pela Polícia Militar. O corpo da vítima foi encontrado desfigurado na manhã de hoje, em frente a uma igreja da cidade. A PM conduziu um homem que saiu ontem do presídio e estava em uma obra com estas cobertas que podem ser do morador de rua assassinado. O suspeito foi localizado e detido após denúncias. Na bermuda dele havia marcas de sangue que passarão por perícia. O corpo do morador de rua foi encontrado por volta das 6 horas da manhã de hoje em frente ao salão paroquial da Igreja Matriz de Camboriú, com sinais de espancamento, marca de pedradas e uma facada nas costas. A vítima, ainda não identificada, foi levada pelo Instituto Médico Legal de Balneário Camboriú, onde passou pelo exame cadavérico para comprovar a causa da morte. O resultado deve ficar pronto em até 10 dias.